Minhas alunas, meus alunos, sejam todas muito bem-vindas, sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do programa Professor Gustavo Reis ao vivo. Você viu que apareceu agora Professor Gustavo Reis Mentoria, foi só porque eu esqueci de atualizar a vinheta, né? A pessoa faz várias lives diferentes, com vários títulos diferentes, e aí quando tem um grande público, graças à minha convidada de honra hoje, né, acontece esse tipo de acidente. Mas já dizia o Faustão, quem sabe faz ao vivo! Ô louco, senhoras e senhores, eu sou o professor Gustavo Reis. Muito obrigado pela presença. Se você está chegando aqui pela primeira vez, já manda aquele joinha para prestigiar a minha convidada. E se quiser aproveitar e não perder a viagem, já se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Muitas figuras ilustres no chat nesse momento, muitas pessoas que eu conheço de um passado distante, digamos assim, mas que estão sempre conectadas comigo e que dessa vez estão vindo até aqui para prestigiar, como eu disse mais cedo, a convidada de honra. Convidada de honra, inclusive, que falou que nós teríamos uma sessão nostálgica. Eu até me preparei, peguei um óculos daquela época, se é que vocês me entendem, de 1900 e Guaraná de Rolha, quando nós nos conhecemos e fomos colegas no saudoso Colégio Anchieta, formandos da turma do centenário que somos. E já antecipando essa sessão, que seguramente em algum momento vai de fato se tornar nostálgica, eu deixei esse acessório à mão. Mas eu também prometi para ela que eu não vou abrir o álbum de fotos, porque hoje nós não estamos aqui para falar de nostalgia, nós estamos aqui para falar desse presente que ela resolveu nos dar, e assim eu escrevi agora há pouco no Instagram, nesse ano estranho, nessa extensão sombria de 2020 que nós parecemos estar vivendo, é um verdadeiro presente. É um presente, é assim que eu me sinto. E pior, eu ainda vou fazer um unboxing do presente. Isso é verdadeiramente inacreditável. Minha querida amiga, seja bem-vinda. Luciane Bonamigo Vals. É, saiu! Nasceu! Nasceu a criança! Nasceu a coisa! Lu, me faz lembrar da minha dissertação de mestrado que eu apelidei carinhosamente de A Coisa. Nenhum paralelo com o teu livro, mas a gente sabe, ele nasce do jeito que nasce. E a gente ama ele igualzinho, né? E depois, quando a gente revisa, a gente pensa assim, eu acho que hoje eu teria escrito isso diferente. E um dia depois da gente publicar, é assim que funciona. Mas eu estou muito feliz, porque eu acompanhei o processo, né? Eu, inclusive, levei alguns balões aí ao longo desse processo. Imagino que o Álvaro tenha levado também, o Rafa, a Alice, que está todo mundo feliz de te resgatar socialmente. Mas hoje nós vamos falar sobre isso. Eu tenho o meu exemplar. Luciane, antigamente Bonamigo, agora Bonamigo Vals, seja muito bem-vindo de novo ao meu Projac, ao meu pequeno Projac, o Projac do Gustavinho. Obrigada, Gustavo, uma alegria imensa estar aqui hoje. Estou muito, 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 muito feliz de estar dividindo contigo aqui esse momento. Queria começar já agradecendo todas as pessoas que estão aqui junto com a gente. Para mim é uma alegria muito grande estar com vocês aqui. Eu estou vendo que o chat já tem bastante gente se apresentando aqui, dizendo de onde é que tá vindo. E para mim isso é muito bom, porque eu estou me sentindo que nem professor de pandemia, né? Porque aqui eu não enxergo as pessoas, então é como se tivesse todo mundo de câmera fechada para mim. Então, por favor, se manifestem no chat, que daí a gente sabe quem está aqui. Eu vou estar muito, muito, muito feliz de ver esses nomezinhos queridos aí. Letícia Machado dando boa noite de Florianópolis, Gabriela Brown mandando vários sorrisos, canal Bonapai Oficial gritando lindona, lindona, Agnes Escola dizendo que máximo, Lisiane Carvalho dizendo parabéns, Luciane, muito sucesso para ti, o chat está correndo sem parar, Lu, tá todo mundo compartilhando dessa tua euforia, aliás, uma euforia muito justificável, porque escrever um livro no Brasil é um atrevimento, escrever um livro denso e com inúmeras referências, caprichado, que vai definitivamente fazer a diferença em uma área em que nós somos incrivelmente carentes, e todo dia a gente reforça essa opinião. Se você não reforça, você não tem nenhum vínculo com a educação, não precisa estar muito mergulhado no tema para saber. É realmente uma façanha, é algo
Notável. Mas como eu sei que alguns gatos pingados que estão aqui na live hoje não vieram por teu intermédio, chegaram até aqui porque receberam uma notificação do meu canal, eu quero te convidar a se apresentar e não só isso, a dizer como foi essa trajetória que te conduziu ao longo do Colégio Anchieta, da psicologia e mais recentemente da criatividade e que culminou com esse belo livro que está chegando hoje, né? Hoje, as bancas ou as bancas virtuais do Brasil e do mundo. Então tá, então vamos contar um pouquinho dessa trajetória. Como tu já disseste, eu sou psicóloga e me formei há 25 anos atrás. Tem umas colegas minhas da faculdade aqui no chat, coisa boa vê-las aqui. E desde que eu me formei em psicologia, eu sempre trabalhei na área da educação. Eu comecei a trabalhar na área clínica, acompanhando crianças e adolescentes com dificuldade de aprendizagem. Depois eu trabalhei por alguns anos em escola. E há quase 9 anos, né, a nossa família está aqui nos Estados Unidos. E aqui nos Estados Unidos eu comecei a trabalhar em atividades extraclasse, na área de criatividade, solução de problemas e invenção. E foi aqui que eu me aproximei da temática da criatividade de uma forma mais direta, né? E foi um encontro apaixonante. Eu realmente me encantei muito por essa área, me dei conta que muitas das coisas que eu já pensava anteriormente em relação à escola, à aprendizagem, né, a questões que eu tinha, elas passavam muito pela necessidade de criatividade. E então comecei a estudar um pouco mais essa área, fazer diversos cursos, ler muitos livros. E mais recentemente, há 2 anos atrás, acabei então ingressando num mestrado em criatividade, que eu vou concluir daqui 2 semanas, estou quase pronta nessa tarefa aí. E aí, então, o que, que eu tenho feito hoje? Hoje eu tenho me dedicado para essa área da criatividade, tenho me dedicado para a realização de palestras, de oficinas, de mentorias, e muito dentro da área da educação, da criatividade na educação. Meu mestrado é nessa área, exatamente porque eu acredito que a gente precisa, sim, né, promover escolas mais criativas, trazer a criatividade mais para o nosso dia a dia. Então, foi um pouco assim que eu cheguei aonde eu estou hoje. Sabe que eu faço tanta live, né, Lu? Até ultimamente eu não tenho feito tantas aí, porque eu tô enrolado com outras coisas, mas ao longo dessa maluquice aí da pandemia, eu fiz mais de 200 lives, né? Então eu acabei ignorando o início do nosso roteiro aqui, e eis que agora, então, de trás para frente, eu vou fazer uma síntese do currículo da minha entrevistada hoje. Psicóloga, psicopedagoga, facilitadora de processos criativos, aliás, nisso nós somos diferentes, porque eu sou um dificultador, esse é o meu cargo, orgulhosamente autodeclarado dificultador, professora e mentora de criatividade. Vamos testar o inglês agora, vou deitar no inglês agora para apresentar ela, prestem bem atenção. Em 2020 concluiu o Graduate Certificate in Creativity and Change Leadership na State University of New York, em Buffalo. Em maio de 2021, finalizará, maio, cara, mês que vem, que loucura, finalizará o mestrado em criatividade, MS in Creative Studies, na mesma universidade. É criadora do Criatividade Contagiante, que oferece palestras, workshops, mentorias e cursos sobre criatividade. Em 2020, recebeu o Mary Murdoch Creative Spirit Award, premiação concedida pelo International Center for Studies in Creativity. Tá bom pra vocês ou quer mais? Hein? Tá bom pra vocês ou quer mais? Eu lembro que quando eu entrevistei a Lu da última vez, no episódio 103 do meu humilde programa Professor Gustavo Reis ao Vivo, quando terminou a live, eu mandei uma mensagem pro Álvaro dizendo: cara, essa tua esposa é muito diferenciada. E ele me respondeu: eu sei disso faz tempo. Que beleza! Dá um orgulho na gente, que é uma coisa que não cabe no peito. Lu, tem uma outra pergunta, assim. Como eu disse, é um atrevimento escrever um livro, é uma façanha escrever um livro denso, um livro que a gente sabe que vai fazer a diferença a partir de hoje. Então eu quero saber um pouquinho mais, quero saber por que escrever um livro. E logo depois disso, pergunta anterior, por que um livro e por que um livro sobre criatividade? Quando eu comecei a estudar sobre criatividade, eu considero que a criatividade foi um grande presente assim, na minha vida. Eu me dei conta do quanto ela é potente, do quanto ela me ajudou, né, a ver as coisas de uma forma diferente. E eu acho que eu não podia deixar isso só para mim, sabe? Eu precisava, de alguma forma, compartilhar isso com mais gente.
Eu me lembro que quando a gente veio de 2018 para 2019, na virada do ano, eu escrevi três palavras que para mim eram as palavras que eu queria que guiassem a minha vida profissional. E as palavras eram aprender, criar e compartilhar. E eu considero que essas três palavras elas têm que andar juntas, assim. Se eu só aprendo e crio as minhas coisas, eu estou fazendo coisas legais, eu estou me desenvolvendo, mas eu não impacto os outros, né? Se eu só aprendo e compartilho, eu estou fazendo uma coisa legal, eu estou, né, aprendendo, estou me desenvolvendo, estou também impactando os outros, mas eu não estou colocando aquilo que é meu, né? Eu não estou me expressando, eu não estou, eu estou deixando de me colocar nessa situação. Se eu simplesmente crio algo e compartilho, né, eu tenho um valor muito grande de eu estar compartilhando essas minhas experiências, mas pode acontecer de estar faltando uma certa dimensão de uma profundidade um pouco maior que o estudo nos traz. Agora, quando eu aprendo, né, quando eu amplio meu repertório, quando eu estudo, quando eu faço cursos, quando eu crio coisas e coloco a minha perspectiva única sobre esse meu aprendizado, né? Quando eu crio uma estrutura para integrar esses meus conhecimentos e quando eu compartilho isso com outras pessoas, eu estou ajudando o meu desenvolvimento e estou ajudando o desenvolvimento dos outros. Então, eu acho que para mim esse livro tem muito a ver com a, né, assim, a concretização dessas três palavras, né? É um livro que tem muito, sim, do meu aprendizado, tem muito do meu estudo, né? Tem muito da minha criação. Opa! Ó, ele disse que não era para eu vir com esse fone. Ele disse, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Ó, eu reconheço em público aqui. Chama o VAR! Chama o VAR porque o Chamo, Gustavinho VAR. cantou essa pedra, mas tudo bem. Ele disse, mas tudo bem, voltando. E eu acho que então esse livro, ele foi um pouco essa tentativa de eu juntar essas três coisas, né? O meu aprendizado, a minha criação, a minha leitura, o meu entendimento dessa situação e esse compartilhamento. Então, essas foram as razões, na verdade, é isso que tem me guiado e eu acho que é um pouco o meu jeito de eu poder seguir crescendo e seguir contribuindo para esse nosso mundo também. Disse o professor Gustavo Reis em 2012, naquela palestra TED, para que ele ensaiou uma meia dúzia de vezes, né? Mais 200, 206 vezes eu ensaiei para aquela palestra, né? Que inovar na educação é o somatório, né? Da generosidade, da gratidão e da inspiração. E eu acho que isso é, de fato, o que nos alimenta, né, Lu, como professores, e aí falando de professor para professor, né, professora que você se tornou ao longo do caminho, e esse caminho que eu já venho trilhando aí há exatos 30 anos, vai fazer 30 anos agora em maio que eu dei a minha primeira aula. É incrível, né, no pré-vestibular. E é interessante porque existem esses dois lados da moeda, se a gente parar para pensar, esse lado do prazer em compartilhar e em não sonegar nada do que a gente sabe, em ter essa vontade e essa urgência, né? Que eu sei que você sentiu certamente ao longo do processo, talvez tenha florescido ainda mais, né? Enquanto a gente escreve, para fazer com que aquilo tenha o valor que nós sabemos que pode ter e fazermos com que as pessoas vejam aquilo que nós queremos que elas vejam, né? Como dissemos, inclusive, recentemente na conferência Beta, Habilidades que Importam, depois que você vê, você não consegue desver. E por outro lado, tem toda uma questão de reconhecimento e de recompensas que a gente recebe quando a gente dá esses presentes para o mundo, que se materializa em comentários como esses aqui que eu estou recebendo agora. Raquel Rezende, de Pádua. Parabéns, prima querida, que saudades! Olha que legal! É Fernanda dos Santos de Oliveira. Conhece Fernanda dos Santos de Oliveira? Conseguiu Conheço. mandar comentário? Estava apanhando agora há pouco, mas isso é outra história. Parabéns, Lu. Assunto necessário demais. Precisamos dessa habilidade. O Christian Camarata Anton acabou de aparecer dizendo: parabéns, Luciane, pelo lançamento do livro. Parabéns, Gustavo, pelo espaço. Sem reservas, Luciano na área. Lu, querida amiga, que orgulho. Já virou reunião da 306 aqui, né? Como não podia deixar de ser, mas não só os nossos estão aqui, a Alice Wappler está dizendo, Verônica Bionica já está aqui também, as pupilas da Lu, e assim são dezenas e mais dezenas de comentários, na verdade, mais de uma centena de comentários já desde o início da live, 127 mais precisamente
nesse momento. O que confirma, como eu falei, né, essa ideia, né, da generosidade, por um lado, que se alimenta da gratidão, e tudo isso serve como fonte de inspiração, e assim eu espero que mais pessoas, ao assistirem a essa nossa conversa, se inspirem e escrevam também os seus livros e contribuam, né, para que a gente possa não tratar a autoria de um livro como um caso de exceção, como uma ousadia, como eu falei lá atrás. Mas, enfim, terceira pergunta antes da gente entrar no primeiro momento, né, do nosso roteiro aqui, diz respeito, Lu, a uma fonte de inspiração que nós temos em comum. Eu, enquanto ensaiava para a minha palestra do TEDx, assisti a inúmeras palestras e acabei elegendo alguns grandes oradores que me servem como referência até hoje, né? Um deles, o Barack Obama, por exemplo, que eu acho imbatível, sempre é o primeiro que vem na minha cabeça, sob o ponto de vista de oratória, pura e simplesmente, de encantar o seu público. E outro que nós temos em comum, o Sir Ken Robinson, que infelizmente nos deixou ainda... Foi nesse ano ou foi no ano passado? Acho que foi no ano passado. Foi no ano passado. Agosto, esse ano teve o tributo, né? Agora há pouco teve o tributo, isso. Por isso que eu me confundi. Sir Ken Robinson, para aqueles de vocês que estão assistindo e não o conhecem, devem procurar, né, no Google, vão certamente encontrar como primeiro ou um dos primeiros resultados de busca uma palestra que o Sir Ken Robinson deu para o TED e que se chama Why Schools Kill Creativity, ou Por que as Escolas Matam a Criatividade. O título do livro da Lu é Criatividade Contagiante, como a escola pode nutrir o pensamento criativo. E daí vem a minha dúvida, Lu. Na verdade, são duas dúvidas. Em primeiro lugar, a que criatividade o Ken Robinson está se referindo quando escolhe o título dessa palestra? E a pergunta de número dois, que se desdobra a partir dessa. O que é criatividade, Luciane Bonamigo Valls? Então, vamos lá. Eu vou dar uma definição de criatividade, que não é a definição de criatividade mais formal. Se alguém quiser uma definição mais formal, depois lê no livro. Mas hoje, para mim, criatividade é talvez um dos maiores presentes que a gente recebe da nossa vida. Eu acho que uma das coisas mais belas da palavra criatividade é que ela contém a palavra vida. Né? A gente diz criatividade. Vida está dentro da palavra criatividade. E eu acho que essa é uma feliz coincidência na língua portuguesa. Criatividade para mim é vida, criatividade para mim traz vida. Criatividade permite que a gente não fique estagnado. Criatividade permite que a gente abra possibilidades, que a gente gere novas possibilidades. Se a gente for pensar, quando a gente está diante de um problema e a gente não tem uma solução para ele, a gente não sabe o que fazer, a gente trava, a gente fica parado, a gente fica sem movimento. E quando a gente aprende a pensar de forma criativa, esse movimento ele volta a surgir. A gente pensa em novas possibilidades, a gente gera novas alternativas, a gente começa a fazer o que a gente chama de fluência de ideias, né? E isso dá de novo esse movimento que faz parte da vida. E eu acho que é por isso que a criatividade está tão associada cada vez mais com questões de saúde mental. Porque esse movimento gera esperança, esse movimento gera otimismo, esse movimento gera realização. Então, eu acredito, né, que criatividade para mim é isso, criatividade é vida. Né? Criatividade é o que nos faz viver a vida de forma mais intensa. E quando o Ken Robinson fala em criatividade, ele fala muito disso também, né? Dessa questão daquilo que é o que existe de mais pessoal que a gente tem, né? Porque a nossa criatividade tem muito a ver com aquilo que é único para cada um de nós. Nenhum de nós cria da mesma forma, né? A gente vai criar de uma forma muito pessoal. Então, para mim, criatividade é isso. É um grande presente que a gente tem. É por isso que eu tenho dito muito, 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 uma frase que eu tenho repetido muitas vezes, é que criatividade não é só o que a gente precisa, não é só uma habilidade que a gente tem que desenvolver. Criatividade também é esse presente que todos nós merecemos e precisamos fazer uso, precisamos aproveitar, né, essa grande maravilha que a gente tem, porque a gente merece sim viver uma vida mais criativa, viver uma vida mais intensa, mais cheia de propósito e realização. Então essa é a minha definição de criatividade para ti hoje. John Stahl nos assiste ao vivo de San Diego, na Califórnia, nos Estados Unidos. Opa. E diz assim, já manda traduzir para inglês o livro. Tá vendo? já manda traduzir. Então, queremos o e-book no Kindle em inglês.
Tem que ser rápido, então, rápido. Tá. Luiz Bragança, Fernanda dos Santos dizendo, lindo, no melhor estilo, Fernanda. Luiz Bragança, criatividade é vida e movimento. Lindo isso. Maria Tereza, oi Lu, fiquei muito feliz em te ver, muito sucesso e beijos da tia Maria Tereza. Tá todo mundo aí, cara, que legal, né? É muito legal isso. Canal Bora Pai Oficial dizendo, por isso sou fã, e a Marilinda Jaques da Silva dizendo, criatividade, criati, mais vida, mais de, amei. Olha, que legal, hein, gente? Muito bom. Tem uma coisa que eu quero deixar claro. Sabe que eu uso muito imperativo, né, Lu? É do meu estilo didático pedagógico. Eu gosto de imperativo, de apontar na cara e dizer, faz isso agora! E as pessoas ficam meio assim, eu digo, ah, tô brincando. Mas na verdade não, faz isso agora. Tem 109 pessoas assistindo a essa live, e só 47 curtidas, só 47 joinhas. Não dá, né? Esse foi o silêncio constrangedor. Esse foi o silêncio constrangedor para você tomar a providência e mandar um joinha nessa live para prestigiar a minha ilustre convidada. E para fazer a roda girar um pouquinho mais, porque se vier bastante joinha, muito provavelmente o YouTube vai escolher mostrar essa live para mais pessoas. Então, tome uma providência agora mesmo. Sinistro isso, né? Faça isso agora mesmo, nesse momento. Karen Melek, é isso mesmo? Dizendo, alô, é demais. Uhum. Juntos na criatividade. Verônica Torres, coletivo criativo com K, aqui presente com essa presença contagiante que é a Lu. Enfim, são muitos os comentários. Lu, depois a gente vai fazer um apanhado dos comentários. Inclusive, já aproveito para dizer para vocês que o último bloco da nossa live hoje é um bloco de comentários e de perguntas, né, Lu? Então as pessoas vão poder fazer as suas perguntas sobre o tema, sobre o processo criativo. Olha que legal, é meio meta isso, né? Processo criativo de um livro sobre criatividade. Pô, gostei, vou querer saber mais sobre isso. Já tenho pergunta na fita. Mas agora, o que é que nós temos, Lu? Nós temos um momento... Propaganda. Momento propaganda. Propaganda. Momento propaganda funciona. A Lu pediu que eu fizesse um momento propaganda meio Casas Bahia, tá bom? Então eu vou entrar só com a voz. É o momento propaganda! Que beleza! Parece o locutor aquele do Ratinho, né? Ratinho! Vamos lá. Momento propaganda é o seguinte, meus amigos, minhas amigas. Você vai visitar agora, não no mesmo dispositivo em que você está assistindo a live, claro, nós queremos que você permaneça por aqui, mas você vai visitar o site da editora Voo. É isso mesmo, Lu? Tudo contigo para conduzir, essa visita coletiva nossa aqui agora no site da editora Voo. Quando a pessoa entrar no site da editora Voo, ela vai cair aqui direto nesse website que vocês estão vendo. Vocês já vão encontrar aqui direto na primeira página, Criatividade Contagiante em pré-venda. Vocês vão correr um pouquinho a tela e vão encontrar aqui, primeira posição da prateleira. Sabe quando a gente entra na livraria e só tem best-seller naquela primeira gôndola que a gente quase tropeça quando a gente vai entrar na livraria? É assim que está o livro da Lu, muito adequadamente posicionado na livraria virtual da editora Voo. Então você vai clicar aqui, cheio dos efeitos especiais esse homem, né? Impressionante, ó. Você vai clicar aqui, certo? Quando você posicionar seu mouse aqui, vai aparecer um Saiba Mais. Você vai clicar aqui e vai poder comprar o livro hoje, só hoje, com 10% de desconto de R$50 por R$45, reais, a bagatela de R$45. Reais. Mas tem um detalhe, quem comprar o livro hoje ainda vai poderá ganhar, e a Lu já vai explicar como isso funciona, poderá receber um cartão com dedicatória da autora. Como é que é isso, Lu? Que história é essa de dedicatória? Quem quiser ganhar este cartãozinho com dedicatória, precisa me avisar. Tem que mandar uma mensagem para mim com o seu endereço, porque o livro sai do Brasil... O cartão sai dos Estados Unidos. Eu farei com todo carinho para todas as pessoas que comprarem o livro até hoje, mas eu preciso saber quem são as pessoas que querem e preciso do endereço para poder, então, enviar para vocês. Então, quem ainda não encomendou o seu cartãozinho, mas quer, por favor, me avise. Tá explicado, melhor impossível, explicado pela própria autora sobre o que você deve fazer para receber o seu cartão. Agora, pergunta se eu já recebi o meu. Dizem por aí,
Dizem os meus agentes, né, no território Yankee, lá, que trabalham no US Mail, lá no USPS, US Postal Services, que o meu cartão já foi despachado. Mas resta saber... Onde ele está? Se isso vai ou não se confirmar. Ficou o registro, ó, estamos recuperando a dignidade, Lu, nesse momento, 107 pessoas assistindo, 76 curtidas, certo? Ainda faltam 30 para empatar. A única, o mínimo que a gente pode fazer é empatar, curtir, todo mundo que assiste, curte, é assim, tá? Isso eu faço questão de frisar. Todo mundo entendeu? Se você entendeu, diga sim no chat, se você entendeu o processo, visite o site editoravoo.com.br, eu tenho certeza que você vai encontrar o livro da Lu já na homepage da editora, é só seguir os passos, e-commerce raiz, padrão fácil, fácil de comprar e de garantir o seu exemplar. Muito bem, o que mais está acontecendo aqui? Vamos mais uma rodadinha de comentários. A Deise Baltar chegou agora dizendo: olá, Lu, parabéns pelo trabalho. Thaís Viana, Lu é nossa inspiração. Gabriela Brown, atitude espartana, já pedi o meu. Olha aí, Lu, vamos vender horrores. Hoje nós vamos vender horrores. Natália Sonsini dizendo: eu quero cartão com dedicatória. E a Grazi Pereira, já estou esperando o meu cartão diretamente dos Estados Unidos. Daniela Souza Schneider também esperando o dela. Raquel Tavares, vai dar tendinite de tanto cartão que não vai tem ter. Tem problema. Vai dar tendinite de tanto cartão. Devagarinho eu escrevo todos. Que vai ter que assinar. Olha só que beleza. Vitória Paza, parabéns, tia Lucy. Ah, olha aí, a nova geração. Ah, as sobrinhas estão aí, A nova geração está chegando, que beleza. Muito bem, muitos comentários, como eu disse, na nossa última rodada, nós vamos voltar a falar sobre os comentários. Só que nesse momento, um momento muito especial aqui para o canal. Sabe por quê, Lu? Por quê, Lu? Porque é o momento do unboxing! Uhul! O livro chegou, não abri de propósito, porque eu queria ter a emoção desse momento aqui, agora, ao vivo contigo. Vou ficar sozinho na tela por um breve momento, só para o unboxing mesmo, para vocês não perderem nada. Então observe, você vai receber o livro nesse paralelepípedo aqui, nessa embalagem, né? Os termos matemáticos, né, Lu? Não adianta, né? É mais forte do que eu, o que eu vou fazer? Tá? Você vai receber o livro nessa embalagem aqui de papel pardo, né? Se assemelha a um papel reciclado ou alguma coisa do gênero, talvez até seja, tá? O endereçado pela editora, o livro veio de Belo Horizonte até aqui em Porto Alegre com essa inscrição que vocês estão vendo: livros mudam pessoas, pessoas mudam o mundo, né? Legal isso, porque é uma transitividade, né? Se A muda B e B muda C, então A muda C. Logo, livros mudam o mundo. Isso é muito legal. Aí tem o endereço da editora Voo aqui, tem uma inscrição sobre a qual mais tarde a gente vai falar. Um por um, cada livro vendido, uma contribuição para a transformação dos jovens por meio da leitura. Vocês conseguem ver? Tá aqui, ó. Um por um, cada livro vendido, uma contribuição para a transformação de jovens por meio da leitura. Muito legal. Mais adiante, a Lu e a nossa segunda convidada especial vai falar sobre isso. Já tem até uma tesourinha escolar aqui, ó, Lu, especialmente para esse momento, para não resultar em nenhum acidente que venha a comprometer a integridade do meu exemplar, certo? Muito bem. Estou abrindo aqui para não dar acidente. O primeiro unboxing do... Ah, mas vem cá, tá aparecendo quando vocês me davam presente lá no Anchieta. Os nossos colegas que estão assistindo aqui vão lembrar. Quando vocês inventavam de me dar presente de aniversário, que tinha 70 embalagens uma dentro da outra, e quando eu abria a última não tinha nada. É só pra proteger. Ah, bom. Não, é pra proteger direitinho, pra não vir amassadinho. Entendi, mas disso a gente vai conversar mais tarde, sobre essas sacanagens que recorrentes no aniversário do Gustavinho. Sofri muito bullying por ser o mais novo da turma. Né? Até hoje sofro, inclusive. Né? Eis que muito, muito, muito importante. Vamos ao momento unboxing. Vamos ao momento unboxing. Ó, aqui, ó, a altura já apareceu. Eis que chegou. Que capa linda. Primeira coisa que eu quero dizer. Não te falei isso ainda. Ficou bonita, né? Porque quis falar agora. Olha, de muitíssimo bom gosto. E esse amarelão aqui, Lu, olha, vai aparecer, vai brilhar no aeroporto. Sabe bem, né?
Vai brilhar. Naquela, sabe, o aeroporto é aquele negócio, mude sua vida, seja feliz, não sei o que, isso e aquilo, e aí pá, um amarelão, assim, uma atenção, olhe para mim, porque eu tenho valor. Criatividade contagiante, como a escola pode nutrir o pensamento criativo, jogada ensaiada. Aqui atrás uma citação do Ken Robinson. O meu argumento é que a criatividade é agora tão importante na educação como a alfabetização e devemos tratá-la no mesmo status. Muito bem. Mônica Tim de Carvalho pouca está... coisa, né? Mônica Tim de Carvalho está entre nós aqui. Comentou mais cedo, daqui a pouco eu vou achar o comentário dela, né? E ela está aqui com uma com um parágrafo na orelha do livro, teve a honra aqui, tanto ela quanto o Lucas Foster. Vou ler o trecho da Mônica aqui. Neste livro é possível identificar o quanto são complexos e necessários os caminhos para a criatividade, questão fundamental no difícil processo de habilitar pessoas para a vida produtiva neste século. Verdade, tanto se fala em aprender a aprender, em criatividade, em soft skills, que na verdade são real skills, são, né, habilidades que, enfim. Luciane, no entanto, não se contenta em apenas anunciá-los, ela se atém a desdobrar os diferentes referenciais teóricos em proposições práticas, sem o propósito de servir de cartilhas, mas para inspirar os educadores a criar suas próprias intervenções didáticas. Sua obra é, de fato, um convite à reflexão e à prática da criatividade, impulsionando e ampliando o repertório de referências dos seus leitores. Deve dar gosto de ouvir isso assim, né? Num dia como hoje, né? Dá um comichãozinho assim no peito, né? Que legal, cara. E aí tem na outra orelha aqui a bela foto da Luciane Bonamigo Valls e a síntese. Bota a síntese nisso, né? Do seu vasto currículo. Muito bem, Lu. Estou muito feliz mesmo. Estou aguardando meu cartão para guardar ele aqui dentro, né? Tem uma mensagem tua aqui que eu vou ler enquanto você estiver falando sobre as páginas do livro e eu estiver aqui a seu serviço, apresentando à medida em que essas referências forem feitas, tá? Mas a partir de agora a bola está com a autora, né? Primeiros comentários foram a respeito da capa. Capa. Então vamos conversar um pouquinho sobre como é que é esse livro, o que tem aí dentro. Eu sei que tem gente que está aqui comigo que já leu o livro inteiro, tem gente que já recebeu e tem gente que ainda não recebeu. Então nós vamos falar um pouquinho sobre este livro. Então, começando pela capa, tu falaste da cor, né? A gente queria realmente que essa capa fosse uma capa alegre, fosse uma capa, né, que desse um pouco essa energia que a criatividade traz, então o amarelo tinha um pouco a ver com isso. A gente também não queria que fosse uma capa muito óbvia, assim, muito, uma escolinha, sabe, uma coisinha assim, muito simplesinha. A gente pensou, né, em como é que a gente podia trazer esses diferentes elementos que vão fazer, então, parte da criatividade de uma forma um pouco mais interligada. Então, dá para ver que a gente tem esse olhar, né, que se dirige para esse caderno, meio que símbolo um pouco, né, da escola, da aprendizagem. A gente tem ali um ponto de interrogação, né, para dar essa dimensão da curiosidade. A gente tem uma série de elementos, né, que remetem à questão da natureza, da curiosidade, da leitura, da arte. E, ao mesmo tempo, tem também uma série de referências às formas da gente poder, né, construir o nosso repertório pelos diferentes sentidos. Então, a questão da visão, da audição, do tato, do paladar e do olfato. Então, assim, um pouco essa, né, foi a ideia, né, dessa capa. A capa, todo o projeto gráfico do livro e as ilustrações foram feitas pela Suiane Cardoso. As ilustrações no meio do livro também estão muito bonitas. Depois a gente pode mostrar um pouquinho, né, dentro do livro elas são em preto e branco, mas também tem algumas ilustrações bem legais. Gustavo, eu vou te pedir para tu mostrares a página 7, que daí eu conto um pouquinho sobre a estrutura do livro, pode ser? Muito bem, página 6, 7 é onde está aqui. 7, isso. Então aí a gente tem, né, um pouquinho de como esse livro foi organizado. Então, esse é um livro que tem dois prefácios, um escrito por um profissional da área da criatividade e o outro por uma profissional da área da educação. Ó, de novo, eu aqui caindo aqui com o meu fone. Então, o Lucas Foster escreveu o primeiro prefácio. Ele é um profissional que é um dos grandes nomes da criatividade no Brasil. Ele é responsável pelos eventos do Dia Mundial da Criatividade, que é hoje, que está acontecendo. Então, um grande evento, tanto hoje quanto amanhã, né, no Brasil. Quem não está participando
ano, se inscreva, depois se comunica comigo que eu passo mais notícias, que está tendo muita coisa legal, é um evento gratuito, então super vale a pena conhecer. E o Lucas é um dos grandes entusiastas, assim, na promoção da criatividade aqui. E o segundo prefácio que o Gustavo leu um pouquinho foi escrito pela querida Mônica Carvalho, que está aqui com a gente hoje. A Mônica sempre foi para mim uma referência muito importante na área de educação, uma pessoa que eu respeito muito, admiro muito. E para mim, contar com as palavras da Mônica neste livro foi assim algo muito importante. Eu já disse isso para ela, mas repito aqui, né? Eu me lembro quando eu passei o livro pela primeira vez, para ela, era mais do que só pedindo um prefácio, era também uma forma de eu poder ter um certo aval de que o livro estava legal. E assim, ter recebido, né, esse apoio da Mônica foi algo muito, muito, muito importante para mim. Então, agradeço mais uma vez, né, pelo carinho dela. Depois, os capítulos, ainda na parte esquerda ali, um pouquinho antes, estava do outro lado, aí, né? Os capítulos iniciais do livro, eles são capítulos um pouco mais teóricos. Quem me conhece sabe, né? E quem já fez atividades comigo sabe que não é à toa que eu tenho essa minha prateleira aqui atrás, porque vira e mexe eu puxo ali um livrinho. Eu gosto muito de estudar e eu gosto muito de buscar referências para as coisas. Então, esses primeiros capítulos, eles têm sim até bastante citações. Muitas citações literais, e isso foi de forma proposital. Eu queria, de alguma forma, poder contribuir com o repertório que eu estava construindo, né, na área de educação criativa. E eu queria que as pessoas que lessem esse livro pudessem também ler da fonte, né, pudessem, enfim, se aproximar disso e, de repente, também se inspirar para poder ler alguns desses livros, então, que me inspiraram. Fora isso, essa parte mais teórica também tem um pouco o objetivo de dar essa fundamentação teórica para a questão da criatividade, para que as pessoas entendam de fato, né, o que que é criatividade, né? O que que é essa criatividade que eu quero promover na escola? Como é que isso de fato vai acontecer? Se eu não tiver essa clareza, fica difícil, né, depois eu poder ter a intencionalidade para colocar isso em prática. Então, esse lado, essa primeira parte do livro, é um pouco mais, né, de conceitos teóricos. Depois, na página do ladinho, a gente tem um capítulo que se chama Processo Criativo na Escola. E esse, na verdade, foi um capítulo curioso, porque ele foi o último capítulo que eu escrevi, mas, na verdade, ele foi o capítulo que originou este livro. Esse livro, na verdade, ele surgiu para mim porque, lá em 2018, quando eu tinha então decidido que eu queria me dedicar para essa área da criatividade na educação, eu vinha trabalhando e tinha tido experiências e feito cursos e lido coisas de diferentes abordagens sobre criatividade na educação. E embora essas abordagens, todas elas me fizessem muito sentido, para mim elas eram um pouco diferentes. E eu ficava pensando, como é que essas coisas todas se integram, sabe? Tipo, o que uma coisa tem a ver com a outra? E eu comecei a escrever esse livro para tentar fazer com que essas ideias tivessem sentido para mim. Na verdade, ele não começou, eu não comecei a escrever esse livro pensando em escrever um livro. Eu comecei tentando entender o que que essas diferentes abordagens têm em comum. E aí, então, eu me dei conta que existiam quatro grandes dimensões que eu podia, escolher, vamos dizer assim, trazendo os elementos que eu considerava fundamentais, né, para a promoção de criatividade, que então são os capítulos seguintes, né? Então eu tenho um capítulo que eu chamei Colecionando Experiências, onde eu falo então sobre elementos que eu considero fundamentais quando a gente está, vamos dizer assim, colecionando, né, ou juntando, vamos dizer assim, os ingredientes necessários para a gente poder criar. Então eu falo sobre a questão de repertório, de curiosidade, de observação atenta. Depois tem um capítulo que se chama Conectando Experiências, que então é um capítulo onde eu falo como é que a gente processa essas informações que a gente colecionou, né? Como é que a gente combina elas para formar algo original? Então é um capítulo onde eu falo sobre imaginação, sobre brincadeira, sobre humor, sobre novas conexões, sobre mudança de perspectivas. Depois tem um outro capítulo que é o Construindo Novas Experiências. Nesse capítulo, eu mostro quanto a criatividade não é só a gente ter ideias, ela também envolve a execução, também envolve esse momento mais mão na massa, esse momento mais de experimentação. E aí tem uma série de elementos que a gente precisa também trabalhar para promover a criatividade, que é a questão da coragem, a questão da aceitação de erros, a questão da persistência. E por fim, né, o quarto elemento é a questão que eu chamei de movimentando as experiências, então, que é um capítulo que fala mais sobre o
que move tudo isso? O que que move esse processo? O que que é esse combustível que vai fazer com que essa criatividade possa ter força? Então, eu falo sobre a importância da paixão, da motivação intrínseca, das escolhas, do impacto social. Então, mais ou menos assim que esse livro então foi montado, esses capítulos finais, eles são capítulos bem mais práticos. Existe também uma questão teórica em termos de explicação desses elementos, mas eles têm muitas sugestões de atividades. Então, eu vou te pedir, Gustavo, para que tu vá na página 64, só para a gente mostrar um pouquinho como é que ele está estruturado por dentro. Então, ali na página 64, vocês vão ver que tem uma dica de atividade. Quero Então, o aproveitar livro, para ele tem... perguntá-lo para as pessoas que estão nos assistindo se está dando para ver direitinho, tá? São Porque capítulos como bem é a mais práticos. tipografia, Existe também uma questão teórica em termos de Oi? explicação desses elementos, mas Tá eles voltando o têm áudio muitas aqui? Então, sugestões de atividades. Então, eu vou te pedir, Gustavo, você, para que ô você vá na Lu. página 64, só Oi? para a gente mostrar um pouquinho como é que É, ele tá está estruturado voltando. por dentro. Eu tô Então, ali na me página escutando de novo. 64, vocês vão ver que tem uma dica de atividade. Quero Então, o aproveitar livro, para ele tem... perguntá-lo para as pessoas que estão nos assistindo se está dando para ver direitinho, tá? Eu não te escuto agora. Eu fiquei sem som. Oi, e agora? Agora sim, Agora agora voltou. voltou? Tá, beleza. Não, ele tem alguma confusão aqui no meu áudio, né? O áudio estava dobrado, a Mônica estava falando, mas agora eu acho que nós já resolvemos, tá? Eu tinha pedido que as pessoas me Não tem dissessem problema. só se elas estão conseguindo ver direitinho, né? Mas enfim, de qualquer forma a gente vai só dar um outline, né? Porque quando eu mostro assim, é claro que as pessoas não vão conseguir ler muita coisa, mas fica o Não, registro mas então. não Acho tem que é aqui problema, é mesmo, só né? para elas. Isso aí. Então, só para mostrar que ao longo do livro, então, aí tem algumas dicas de atividades. Depois, ali na 66, pode só passar uma página, Gustavo, que daí tem. 66. Então, aí, por exemplo, tem uma dica de um filme. Depois, do lado, na 67, tem uma dica de livro. Então, esse é um livro que traz bastante referência, né? Assim, sugestões de atividades, de livros, de filmes, de TED Talks, enfim, de coisas que podem ser também trabalhadas, né? No sentido de servir como inspiração para a gente seguir trabalhando essa questão da criatividade. E a minha ideia é sempre que essas atividades elas não sejam, não é uma cartilha, né? Ah, faça isso, faça aquilo. Tem que fazer tudo, né? Mas simplesmente que seja uma inspiração, que as pessoas possam olhar essas ideias e daí poder tirar inspiração de, né, do que elas podem estar fazendo então com isso. Vou te pedir para ir na 68, Gustavo. 68. E se? E C. Isso também, né? Ao longo eu comentei que não é à toa que tem uma pergunta ali, é um ponto de interrogação na capa do livro, porque é um livro que eu faço muitas perguntas, eu faço muito essays, né, para a gente poder pensar, né? Aí nessa página, por exemplo, eu estou falando sobre a importância da observação, então eu pergunto, né? E se a gente ajudar os nossos alunos a desenvolver a arte de olhar e observar atentamente? E se a gente propuser uma caminhada dentro da sala? Enfim, eu faço perguntas para estimular também que os professores possam pensar em novas possibilidades. Tá? Agora vamos para o meu capítulo favorito, Gustavo. O último, 145. 145. 145. Cheio de coraçõezinhos aqui, como vocês estão vendo, Cheio de para a coraçõezinhos. criafetividade. Isso. Então, esse é para mim um capítulo favorito, embora não devesse dizer isso, né? As pessoas podem querer já ir direto para o último capítulo, mas não dá, viu? Leiam todo o livro para depois chegar ali. Mas esse conceito de criafetividade é um conceito que eu comecei a utilizar exatamente por mostrar o tipo de criatividade que eu digo que eu quero promover. Então, é uma mistura de criatividade com afeto.
E quando a gente fala em afeto, a gente supõe que exista um outro, né? Normalmente a gente fala de uma relação afetiva quando a gente fala de uma relação com alguém. E essa é uma criatividade que eu considero que vai além da gente usar a criatividade só para o nosso próprio desenvolvimento, para o nosso próprio crescimento. Mas é uma criatividade que envolve a acolhida, que envolve a conexão, que envolve o cuidado, que envolve o impacto para o outro. Então, para mim, a criafetividade é uma forma de a gente ter pessoas criativas preocupadas em fazer o bem, né? De a gente ter pessoas criativas que queiram realmente promover um mundo melhor, um mundo mais justo, um mundo mais humano, um mundo mais inclusivo. E eu tenho dito muito que essa é a criatividade na qual eu acredito e que eu quero, né, promover para as pessoas que estão ao meu redor. Então, essa é a, né, esse é um pouco, né, o final aí deste livro. Agora vamos para a página 181 para contar uma coisa legal que nem todo mundo talvez perceba, Peço mas que é bacana. desculpa, aproveito para pedir desculpa para as pessoas, porque assim, eu estou muito acostumado a fazer lives em que eu só olho para a câmera e falo, mas eu não estou muito acostumado a fazer lives segurando objetos. Aí quando eu vejo, já saiu o título para cima, aqui para baixo e tudo mais, fico tentando ver meu retorno, mas enfim. Sem problema. Estou fazendo o melhor que eu posso com aquilo que eu tenho, tá, senhores e senhores? Muito obrigado. Tranquilinho. Página 180. Aliás, faço questão de frisar. Depois de 286 referências, para as pessoas, porque assim, eu estou muito acostumado a no fazer live melhor estilo Lu, né? Acostumado a fazer live Melhor segurando estilo. objetos. Lu, você por acaso Voltou ativou. de novo. Você ativou o som do seu. Não. Né? Agora voltou. Tá? Porque eu acho que. Não? Não ativou o som do YouTube? Porque às vezes eu vejo que o áudio dá uma duplicada aqui, assim. Mas enfim, acontece, né? Questão técnica. Depois das 286 referências, como eu disse, no melhor estilo, Lu, bom amigo. Melhor estilo. Nada que me surpreenda, tá? Tem aqui um QR Code, Lu. Tem um QR Code e mostra para eles, Gustavo, para onde que esse QR Code vai nos levar. Acesse o Daí eu site vou explicar. Criatividade Contagiante na aba Para Livro quê? para ver a lista completa dos livros infantis e os links para os vídeos TED Talks e websites citados neste livro. A partir de agora, você que não entende nada de QR Code, curso rápido de como acessar as referências complementares do livro da Lu. Então voltaremos aqui para o Webilu e aí vamos colocar aqui criatividadecontagiante.com.br. É isso mesmo? Isso aí. Criatividadecontagiante.com.br. Já vou aproveitar para atualizar aqui. Criatividade Contagiante. Acesse. Tome nota, vamos colocar assim. Tome nota para acessar o website. Isso, muito bem. Quem sabe faz ao vivo, já mudamos aqui, está tudo sob controle. Então você vai entrar aqui no site Criatividade Contagiante. Você vai saber que está no site certo por causa desse amarelão. E agora você vai aqui em cima, na barra, onde está escrito livro. Não é difícil, mas eu vou repetir. Você vai lá em cima na aba onde está escrito livro. Entendeu? Você vai clicar em livro. E imediatamente, Lu, vai haver algumas opções. Algumas opções. Primeira opção de pré-venda, mas todo mundo que está assistindo aqui a essa live já comprou. Então isso não interessa a você. Em segundo lugar, acesse a lista de livros infantis, TED Talks, vídeos, websites, filmes e músicas sugeridos no livro. Lista completa. Você está vendo aqui? É aqui que você vai clicar e é para cá que o QR Code vai levar, né, Lu? Isso, o QR Code, na verdade, ele leva para o site, e aí a gente entra na aba ali, tá? Então, aí embaixo a gente vai ter, se tu rolar um pouquinho a tela, Gustavo, o pessoal vai conseguir ver, todos os livros que são citados, os sites, os TED Talks, enfim, eu coloquei num único documento aí, né, para vocês poderem ter acesso, se por acaso alguém quer pegar essa lista aí numa biblioteca para ver que livros que tem, fica mais fácil, ou quando tiver ali, para quem quiser, por exemplo, acessar os vídeos, então fica fácil de só clicar ali já poder ir direto, porque todas essas informações elas estão no livro, né? Mas claro que daí tem que digitar esse monte de letrinha e númerozinho, então é para facilitar um pouco, né, o trabalho de quem vai estar lendo. Então isso é uma das coisas. Esse material é o acesso ao que já está no livro. E mostra agora o outro link, que esse é ainda mais importante. Eu acredito ali onde diz em breve.
Então, esse em breve, por enquanto ele ainda não existe, como diz ali, é em breve que a gente vai construir, e isso vai ser uma construção coletiva. Então, vocês podem imaginar que depois que eu escrevi esse livro, obviamente surgiram outras ideias de outras coisas, né, para também poder, né, outros livros, enfim, outras referências para poder inserir. Então, como eu não tinha condições de fazer um adendo ao livro, então a gente vai fazer isso de forma virtual. Então, eu vou começar a colocar outros livros, outras sugestões, e vou adorar receber indicações de vocês também. Então, para as pessoas que estão lendo e que, de repente, param e pensam, puxa, esse livro aqui também é super legal, esse livro é parecido com isso e tal, me mandem que a gente vai construir aí uma grande biblioteca de referências, né, de materiais que podem estar, então, estimulando a criatividade. Certo? Então já fica o convite para isso. Gustavo, agora nós estamos... Gente, vocês têm que entender o seguinte, tá, gente? Antes de mais nada. Eu conheço a Lu desde 1983. Né? Fomos alunos da Aracati, né? Os dois fomos alunos da tia Aracati. Isso aí. Né? No segundo, na terceira série, não. Eu era aluno da tia Nina e você era aluno da tia Virgínia, se eu não me engano. Não, era da Angélica. Da Angélica, é verdade. Eu tinha muitos ex-colegas nossos, né, que também eram alunos da tia Virgínia. Eu era da tia Nina, junto com o China, junto com o Luciano. A quadrilha, a formação de quadrilha já vem de 82, entendeu? Mas a Lu de 83. Gente, vocês têm que entender o seguinte. Sempre foi assim, tá? Sempre foi assim. Tipo, quem é que sabe explicar alguma coisa? Fala com a Lu ali. Fala com a Lu ali que ela sabe. Quem é que leu tal coisa? A Lu leu. Sabe? Quando todo mundo faz corpo mole, empurra com a barriga, finge que fez o lance, a Lu sempre fez. Então por isso que é assim. Por isso que eu sei que vocês agora, toda vez que vocês estiverem em uma livraria e vocês verem algum título de livro em que aparece a palavra criatividade, assim como eu, vocês vão pensar, eu ainda não li, mas a Lu já leu. É simples assim, porque sempre foi assim, entendeu? Tipo, banana, cara, quando nasce torta, ninguém desentorta. É assim, vai ser banana torta a vida inteira. Henrico Repeto está online dizendo, essa lista é um presente. Que beleza, hein? Mas que maravilha. Câmera, muito legal, fácil, até eu consigo. Gostaram do tutorial aqui, Lu, de como acessar o website? Michele Beltrán Antunes, esse amarelo desperta, expressa leveza, descontração, otimismo, simboliza criatividade. Que bom gosto. É mais bonito ao vivo, eu garanto para vocês. Tá? Porque sabe como é que é, né, Lu? Sempre as câmeras alteram cores, tanto a tua quanto a minha. Se a gente pegar o amarelo, não parece o mesmo amarelo, né? Tipo, fica um mais escuro, um mais claro. Mas ao vivo realmente... é mais lindo. É muito bonito ao vivo, tá? Eu tenho certeza de que vocês vão curtir demais, tá? Teve uma pergunta aqui mais cedo, aliás, é mais, né? São várias as perguntas. Deixa eu ver uma coisa aqui mais cedo. Eu não vou pegar, depois eu vou ter que marcar, né, as perguntas. Tá. Mas era uma pergunta da Fernanda, da nossa querida colega, querida Fernanda, que estava perguntando se o livro é só para... aqui, ó. Lu, teu livro é só para escolas ou para pais que queiram saber mais também é indicado? Então eu vou responder essa pergunta agora. Esse livro ele foi escrito pensando em professores, tá? Se a gente for ver, eu me refiro, né, o tempo inteiro a estudantes, alunos, professores, eu não falo filhos e não falo pais. Mas eu acredito que ele é uma leitura muito interessante também para pais. Por quê? Primeiro porque todas as sugestões de atividade que eu coloco, todos os elementos da criatividade que eu trago nele, eles podem ser desenvolvidos também em casa pelos pais. Os pais podem ler esses livros com seus filhos, os pais podem fazer essas atividades com as crianças, os pais podem ver esses filmes. Então, não tem nenhuma atividade que seja, isso só pode ser realizado dentro, né, de uma sala de aula. E o segundo motivo é que se a gente quer que as escolas sejam espaços mais criativos, eu acho que é fundamental que os pais saibam também o que é essa criatividade, como é que isso pode acontecer na escola. Então, se os pais leem esse tipo de livro, eu acredito que eles também vão estar mais preparados para poder, né, ir junto à escola e poder ajudar a construir essa escola criativa. Não simplesmente chegar e cobrar, a escola tem que ser criativa, mas realmente ajudar nessa construção. Então, não é aquele livro que um pai vai ler e vai dizer, ela está se dirigindo exatamente para mim. Não, ele vai ver que eu estou falando
de um professor num contexto de sala de aula, mas eu acredito que sim, a criatividade tem muito disso, da gente também precisar ler referências de outras áreas. Então, eu diria que é sim uma referência muito boa para pais ou para profissionais que lidam com a infância e que de alguma forma se preocupem e se ocupem, né, dessa questão da criatividade. Gustavo, antes da Fernanda gente. Barreto, tenho certeza que esse projeto trará muitas realizações, contagiará muitas pessoas. E a Silvana está dizendo: vou usar com os meus netinhos. Por que que eu atravessei essa pergunta, Luz? Só para estimular as pessoas. Faça como a Fernanda, mande a sua pergunta, né? Tem muita gente comentando, dizendo que está adorando, que está ansioso, que está esperando o livro chegar. Mas mande a sua pergunta, aproveite para beber direto da fonte! Isso aí. Enquanto essa live não termina. Mas temos uma nota importante para fazer nesse momento, não é verdade, Isso. Lu? Sim, eu queria, antes de passar a palavra para a Cláudia, que é uma das editoras da Vogue, né? Eu queria dizer assim que uma das coisas muito legais assim que para mim que eu senti foi essa parceria com a editora Vogue, por ser uma editora realmente diferenciada. A Cláudia vai falar um pouquinho, né, dos propósitos da Vogue, e eu acho que o livro teve uma proporção ainda, né, ganhou uma camada extra aí, né, por estar como editora que tem uma preocupação tão grande com as questões, né, sociais e com as questões ambientais. Mas antes da Cláudia falar, eu queria falar umas últimas coisinhas que tem a ver com agradecimentos, com alguns agradecimentos que eu gostaria de fazer. Eu queria começar, Gustavo, agradecendo a ti, né, por tu estar tá me recebendo aqui na tua casa, né, no teu canal, né? Te agradeço muito assim ter aceito esse convite, né, de participar desse momento comigo e ter escolhido, eu já te disse isso, mas eu acho que é importante dizer para as pessoas que estão aqui com a gente, ter escolhido estar com o Gustavo aqui, claro que tem muito a ver com a experiência que ele tem de condução de entrevistas, né, de domínio de tecnologia, mas tem uma coisa em especial que eu achei que era bacana estar contigo no dia de hoje. Nós dois, como a gente já falou, fomos colegas de colégio, estudamos muitos anos, né, numa escola que foi muito especial para nós, onde a gente teve experiências de aprendizagem muito ricas, né, onde tivemos uma turma maravilhosa, muita gente querida aqui conosco hoje. E nós dois, embora tenhamos tido os caminhos bem diferentes, né, tu foi fazer ciências da computação e eu psicologia, nós logo depois de formados acabamos indo para a área da educação. E eu não tenho a menor dúvida de que nós dois acabamos indo para a área da educação porque a gente teve experiências de aprendizagem muito significativas. E eu acho que a gente deve isso muito à escola onde a gente estudou. E isso me faz pensar que as escolas, sim, têm que rever uma série de coisas. Eu não tenho a menor dúvida que as escolas precisam mudar. Mas eu acho que uma escola pode ser um espaço muito potente, né? E as escolas podem, sim, se escolas fizerem escolhas criativas, elas serão escolas criativas e vão poder impactar os seus alunos. Então, estar tá contigo aqui no dia de hoje também é uma forma de poder mostrar. As escolas podem, sim, né, fazer com que seus alunos se apaixonem pela educação, se apaixonem pela aprendizagem. Então, assim, é uma forma, né, de valorizar, né, esse espaço de escola. Eu queria também fazer aqui um Sacanagem, agradecimento essa muito. parte não estava no roteiro. Sacanagem, mas ó, Mas é que tem tá? umas coisas que a gente tem que, né, sair do script. Deixa. Tá anotado, fica frio. Tá anotado, tá. Depois tu tem a tua. Tem o teu direito aí, os teus minutos aí, a tua réplica. Bom, e depois eu queria fazer um agradecimento muito especial para os meus pais, que foram pessoas que sempre valorizaram muito a educação. Tanto valorizaram a educação que não. Não, segura, segura, segura. Não, ainda não, segura. Né? São pessoas que valorizaram muito a educação. Não foi à toa que o encontro do meu pai e da minha mãe se deu num curso, né? Há 50 anos atrás, né, eles se casaram e construíram uma relação de muito amor, de muito companheirismo. E, enfim, né, sempre foram pessoas que valorizaram muito a minha educação, que me proporcionaram experiências incríveis, né? E acho que isso, né, a eles eu sou muito grata, né, por isso. Queria agradecer de forma muito especial também meu marido, o Álvaro, que também foi teu colega, que casualmente também eu conheci num ambiente escolar, né? E que está comigo e me acompanha há 30 anos. E com quem eu construí uma família linda. Queria agradecer, né, pelos nossos filhos, o Rafa e a Alice.
por todo o amor, por todo o carinho e principalmente, né, por terem estado do meu lado e terem entendido durante todo esse processo, né, de escrita desse livro. Fala, fala, vou Um te dar breve também. comentário. Eu fui o penúltimo a saber, tá? Valeu. Ah, depois tu O foi. último, obviamente, foi o Christian, porque é impossível chegar em último lugar se o Christian tá no rolo, né? Foi o último, mas Mas eu tu fui não o pen... reclama, mas tu foi padrinho de casamento, então tu Fui. não pode reclamar, né? Verdade. Então tu teve algum privilégio, tá? É verdade. E por fim, eu queria falar rapidamente sobre a dedicatória deste livro. Então agora sim, tu pode colocar. Agora sim, então posso Eu colocar dediquei esse aqui. livro pro meu pai. O meu pai, há alguns anos, está doente, está com um quadro de demência bastante avançado. E o pai não teve a oportunidade de acompanhar o meu processo de escrita desse livro. Eu não pude contar para ele, compartilhar com ele esse momento, mas eu tenho certeza do quanto ele teve do meu lado durante todo o meu processo de escrita. Meu pai era médico, cirurgião vascular, mas ele tinha uma paixão. Ele tinha paixão por árvores e ele plantava muitas árvores. E eu me lembro que um dia, quando eu era criança, o pai resolveu escrever um projeto que se chamava Projeto Verde Rio Grande. Ele escreveu uns folhetos de uma ideia de plantar árvores ao redor das estradas do Rio Grande do Sul. E eu até hoje me lembro de um dia em que a gente se sentou em casa para envelopar essas cartas, né, esses folhetos e endereçar então para todas as prefeituras do Rio Grande do Sul. Naquela época, eu simplesmente estava ali sentada fazendo algo que meu pai tinha pedido. Eu não tinha ideia do que aquilo significava. Mas hoje eu me dou conta que naquele dia meu pai me ensinou muitas coisas. Ele me ensinou a sonhar grande. O projeto dele era Projeto Verde Rio Grande, não era, né, só uma plantaçãozinha, era sonhar grande. Ele me ensinou a não ter medo de compartilhar um desejo, a pedir ajuda para divulgar uma ideia e a trabalhar muito para produzir algo que inspirasse outras pessoas. E hoje, então, em homenagem a ele, eu queria pedir ajuda das pessoas que estão aqui para que esse livro que eu escrevi também possa cumprir a sua função. Eu quero muito que ele chegue para o maior número de pessoas, porque eu realmente acredito que esse livro pode ajudar a gente a construir um mundo um pouco mais humano, um pouco mais justo, um pouco melhor para todos nós. E eu não consigo fazer isso sozinha, né? Então eu peço para as pessoas que estão aqui para que leiam, para que compartilhem as suas impressões, para que deem de presente esse livro para escolas, para professores, para famílias. Eu me comprometi que eu não quero que ninguém deixe de ter este livro porque não tem condições de comprar. Então, eu não sei muito bem como eu vou fazer isso, mas eu vou dar um jeito de fazer isso. Se alguém tiver vontade, né, de ajudar nesse projeto e não tiver desejo necessariamente de ler o livro, ou não souber para quem dar ou doar, eu vou começar a fazer uma lista de professores de escola pública que eventualmente não tenham condições de comprar esse livro. E eu vou encontrar padrinhos criativos, pessoas que adotem escolas, pessoas que adotem professores. E de algum jeito eu vou juntar essas pessoas de modo que as pessoas que quiserem ter esse livro possam ter este livro. O meu pai sempre foi uma pessoa extremamente idealista, e eu acho que isso eu puxei muito dele. E essa é a minha forma de também, né, agradecer o tanto que ele me ensinou e o tanto que ele, né, me inspira para ser também uma pessoa melhor. Eu não tenho a menor dúvida de que a criatividade é potente, mas a coletividade é ainda mais potente. Então, eu queria contar com o apoio de todas as pessoas que estão aqui para que a gente possa, sim, contagiar a criatividade por esse mundo. Para que a gente possa espalhar essas sementes de criatividade e para que a gente possa juntos, então, construir um mundo mais criativo, mais humano, mais justo, mais inclusivo, mais empático, enfim, um mundo melhor para todos nós. E por falar em um mundo melhor para todos nós, eu queria então convidar a Cláudia, que também tem uma editora que tem Só um este pouquinho propósito. antes da Tá. Cláudia entrar. Eu sei que as pessoas que estão no chat vão se juntar a mim nessa salva de palmas. Sabe o que eu pensei, Lu? O tio Telmo plantou muitas árvores, tenho certeza de que ele plantou muitas árvores. Mas talvez, só talvez, ele explodisse de orgulho ao perceber
que ele plantou também uma espécie de jabuticabeira intelectual representada pela filha dele. Jabuticabeira, sabe como é que é? Dá fruto por tudo. Dá fruto pelo tronco, dá fruto nos galhos, dá fruto de tudo quanto é jeito. Entendeu? A mais frutífera das árvores que ele plantou, tenho certeza, está conversando comigo aqui agora, tá? E nada é em vão. Você sabe bem, eu compartilhei ontem mesmo uma foto da Marina, né? Eu, né, acolhendo a Marina nos bracinhos, está com 2 anos e 2 meses a Marina agora. E eu sempre digo, desde que ela nasceu, eu sempre digo, desde o download 100%, o dia que ela apareceu e que colocaram ela nos nossos braços, eu pensei, eu estou aqui a partir de agora para ajudar ela a tomar decisões inteligentes. E eu tenho certeza, certeza, de que não só ele, mas a tua mãe também, se orgulham muito disso, muito mesmo, no teu caso especificamente. Isso aqui é só mais uma etapa desse processo. Jabuticabas! Ai! Errei o botão por toda parte. Agora sim, esse é o lema, esse é o título do próximo livro, inclusive, Lu. Maravilhoso, absolutamente maravilhoso. Mas temos uma convidada ilustre, eu te interrompi, mas te interrompi, espero que por um bom motivo. Nossa próxima atração é... Cláudia! Muito bem, vamos ver se eu divido a tela aqui e trago Cláudia Kubrusli. Seja muito bem-vinda, representando a Editora Voo a essa espetacular, me atrevo a dizer, live de lançamento. Olá, boa noite. Vocês vão pegar com os olhos marejados. Lu, eu não sabia que ia ter esse momento pré-entrada, né, minha entrada. Então, eu sou super emotiva e estou chorando aqui. Foi lindo, Lu. Eu já me emocionei quando li a dedicatória no livro e te ouvi falar agora do seu pai. Foi muito, muito legal, muito legal. Mas, enfim, estou aqui recuperada. Gustavo, obrigada por você ter dado esse intervalo. Eu e as minhas analogias, eu fico pensando, será que eu digo, será que eu não digo? Mas é uma jabuticabeira, o que eu vou fazer? Tapada de jabuticaba, impressionante. É verdade, é mesmo. Mas enfim, Lu, Cláudia, temos... Né? Coisas a acrescentar, Cláudia, a respeito de como as pessoas podem fazer para comprar e também, estou curioso, né, a respeito da embalagem, e não só da embalagem, mas desse comentário que eu fiz questão de ler aqui na embalagem, um por um, cada livro vendido, uma contribuição para a transformação de jovens por meio da leitura. Né? Eu não sei do que se trata em detalhes, mas só de ler isso aqui já dá um alento no coração em um país que precisa tanto de incentivo e de mediação de leitura como o nosso, né? Então, a Voo é uma editora, né, que a gente pode considerar independente, né, no contexto, né, editorial do Brasil. A Voo surgiu em 2013 e ela surgiu com o propósito de despertar a consciência por um mundo que funcione melhor para todos. Então, desde lá, desde o comecinho, a gente busca títulos que a gente entenda que tenham esse que cumpram essa missão, né? Que despertem a consciência das pessoas para causas que a gente julga que são importantes, relevantes, para fazer do mundo um lugar melhor para todos, né? E não só para alguns, como infelizmente a gente ainda vive, né? Num mundo muito desigual. E a gente acredita muito, né, que cada ser humano é um agente de transformação. Então, por isso que a gente acredita que livros, conteúdos de impacto mudam pessoas e que essas pessoas se tornam agentes de transformação ou se descobrem agentes de transformação, melhor, e mudam o mundo. E a Voo começou por causa da leitura de um livro, né, que nos apresentou a mim e a minha sócia, uma das minhas sócias, o que era empreendedorismo social. Né, o que era você ter negócios que geram impacto positivo para o mundo, não só para quem detém, né, para quem é proprietário do negócio. E foi a partir daí que a gente viu isso, viu que existia essa possibilidade e que esse conteúdo mexeu tanto com a gente, fez tanto a gente querer botar a mão na massa e realmente fazer a nossa parte, que a gente falou, não, a gente quer trazer esse tipo de conteúdo. E desde o começo, a gente, inspirado nessa leitura, que foi nosso primeiro livro publicado na Voo, chama Comece Algo que Faça Diferença, que a gente tem uma contrapartida social para cada livro vendido. Então, a gente já teve
várias contrapartidas diferentes, porque a gente, no início da Voo, a gente começava, para cada livro a gente tinha uma contrapartida diferente, né, para que tivesse relação com o livro. E mais de uns 3 anos para cá, a gente fez uma análise mesmo, assim, de como, né, de qual era o nosso impacto, do impacto que a gente estava causando. E a gente resolveu abraçar, né, uma causa principal. É, a gente ainda tem alguns livros que ajudam outras instituições, mas a nossa principal hoje, nosso principal programa, projeto social, é um projeto que chama Voo para um Futuro Melhor, que trabalha e incentiva a leitura com jovens que estão cumprindo pena socioeducativa. Então, para cada livro vendido, a gente destina 3% da receita bruta para esse projeto, né, que envolve mediação de leitura com esses jovens, formação de biblioteca, formação de professores, e que a gente tem, né, evoluído com ele, adaptado também às circunstâncias, por exemplo, agora da pandemia. É um projeto que a gente está sempre muito presente, nós mesmos, né, nós sócias da Voo, nós três muito presentes nesse projeto também. Então, aí, por isso que tem esse um por um. Então, todos os nossos livros têm essa contrapartida. E sobre a embalagem que você falou, a gente tem esse compromisso desde o começo da Voo, e ele está em contrato social, inclusive, que é o compromisso ambiental, né? Então, assim, a gente quer cada vez mais reduzir o nosso impacto negativo no mundo, né? Então, a gente procurou, né, ao longo de todos esses anos, parceiros para a impressão dos livros, que sejam parceiros que tenham essa preocupação também. Então, esse livro da Lupa, impresso por uma gráfica que tem uma preocupação, que faz compensação de emissão de carbono, né, que faz, que, né, imprime com tinta ecológica, né, tinta sustentável, que é tinta à base de soja, que não é tóxica, né, papel certificado. E a embalagem tem a ver também, foi algo que a gente adotou faz um tempo, que é a gente tirou todo o plástico, tanto do livro, porque, né, os livros vinham da gráfica envoltos em plástico, então a gente não adota mais isso, né, a gente pede para a gráfica não mandar com plástico, porque é um plástico de uso único, né, que a pessoa abre o livro, ele serve para proteger, sim, a gente tem muitas perdas por causa disso, mas a gente entende que isso nos incomodava demais, né, era algo que para a gente incomoda mais do que a gente perder alguns exemplares dos livros. Então, por isso, a gente até, né, a gente acredita muito que os nossos consumidores, nossos leitores, são pessoas que estão buscando ter uma mais consciência, que são pessoas mais conscientes e que vão saber que se o livro chega, de repente, com micro marquinha ali, foi, né, por uma boa causa, né, não foi, foi para a gente não evitar, né, ter mais lixo no meio ambiente. E a embalagem também, ela é toda de papel, então a gente, né, zero plástico, justamente para a gente cumprir aí com a nossa missão. E, enfim, temos compromisso de continuar, de neutralizar nossa emissão de carbono até 2030. É um compromisso que a gente firmou junto com outras empresas, que nós fazemos parte do Sistema B, que é um sistema que certifica empresas que têm impacto, gera impacto, né, socioambiental positivo. A gente foi certificado já há 3 anos, a gente tem muito orgulho disso, e a gente faz parte dessa rede, que tem empresas grandes como a Natura, por exemplo, como a Danone agora se certificou, e outras empresas, né, também como a gente, menores, e que estão aí buscando, né, fazer do mundo um lugar melhor. É isso. E para a gente foi, assim, um presente esse livro, né? Então, quando a Luz mandou para a gente, né, o original, e a gente leu, foi um presente enorme, porque a gente diz, né, que a gente recebe presentes. Os temas, os livros chegam para a gente muito do que a gente acredita. Eles têm essa sintonia muito grande do universo. E porque a gente acredita demais na educação, né? E acredita demais na criatividade, né? Porque seres criativos, pessoas criativas, são pessoas que vão achar boas soluções para os nossos problemas, né? Problemas do mundo que não são poucos. Então, quanto mais pessoas criativas pensando soluções, a gente vai ter com certeza um mundo melhor. Maravilhoso! Eu não tenho nada para dizer, eu acho que vocês é que tem que se entender, vocês têm que dar um abraço virtual uma na outra, que pena que é virtual, né? A gente podia estar fazendo isso em algum lugar, né? Todos reunidos. Em BH, de preferência, que eu adoro BH, né?
E pelo que eu vi, é a Eu estou sede, em né? Curitiba, só para falar. Ah, você está em Curitiba, tá? É que eu vi que. Mas a editora, a sede da editora é em BH, né? Isso, a gente tem uma Isso. dupla sede, na verdade. A Ah, sim. editora, ela sempre foi em duas cidades. Eu fico Sim. eu e a Priscila, uma das nossas minhas sócias, ficamos em Curitiba, e a Joana, a nossa equipe, praticamente toda, logística, tudo fica em Belo Horizonte. Ah, mas iríamos todos até BH, né? Sentar num boteco, ser feliz, Todos. né? Tá todo mundo sentindo Sim, muita falta disso. adoro, adoro. Pois bem, Cláudia, te agradeço muitíssimo como host que eu sou, mas claro, hoje eu estou aqui como coadjuvante, né? A atriz principal hoje, evidentemente, nem podia ser diferente, é a Lu, e assim como você, eu confesso, eu me senti presenteado, né? Não só pelo exemplar, mas pela natureza. Então, quero me estender a ti e às tuas sócias e ao pessoal todo da editora os meus mais sinceros parabéns, né? E nada é por acaso. Essas conexões não acontecem por acaso. Podem ter certeza, né? E daqui pode ter certeza. Se espremer, sai mais. Vai por mim. Vai por mim que eu conheço faz tempo. Estamos esperando ansiosamente. Tá bom? Lu, alguma coisa a acrescentar? A Lu tá que tem Obrigada, gente. 85 dentes na boca. A Lu parece um tubarão hoje. É impressionante. Tem que sorrir, né? Afinal de contas, quando a criatividade é contagiante, a alegria também é. Então a gente tem que sorrir. Eu acho que agora nós podemos abrir nosso espaço para perguntas, comentários, enfim. Vamos ver o que que o Isso aí. pessoal quer saber. Então tá bom. Cláudia, muito obrigado pela tua participação. Obrigada a vocês, parabéns, Lu. A gente está muito feliz de ter seu livro aqui Obrigada. conosco e a gente tem certeza que vai mudar o mundo aí para melhor. Maravilha. Até Já mais. fiz, Obrigada, já Gustavo. fiz bastante propaganda, mas de novo, quem quiser, visite o site da editora Voa, editoravoa.com.br, vai encontrar o livro da Lu e também já aproveita para dar uma espiada no acervo. Cláudia, mais uma vez, muito obrigado. Obrigada a vocês. Boa noite, Muito gente. bem. Tchau, tchau. Show de bola. Essa foi Cláudia Kubrusli aparecendo, representando a editora Voo, que deu uma sorte danada. Ela não sabe disso ainda, quer dizer, já sabe, na verdade, né? Mas, enfim, né? Ter Luciane Bonamigo Valls no seu portfólio é uma coisa além da imaginação. Tá preparada, Lu? Porque eu estimulei, eu provoquei as pessoas. O pessoal já fez bastante pergunta. Oi, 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 vamos lá. Pessoal, já vi. Quero te dizer também que nesse momento 96 pessoas, 99 agora estão com a gente e temos 101 likes, Lu. Temos mais likes do que pessoas participando da Também. live. Isso merece uma salva de palmas. E se você ainda não deixou o seu like, tenha uma atitude digna. É pênalti, deixe o seu like agora mesmo nessa live. Aproveite para se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Luciane Bonamigo Valls, muitas perguntas aqui. Começando, a primeira pergunta que chegou depois da minha provocação foi da Patrícia Madke. Lu, como a escola pode ser criativa nesse momento de aulas online? Já começou do jeito que veio. Vamos lá, Pati, querida, que está aqui. Pati e todo mundo que está nos escutando, eu acho que agora mais ainda a gente precisa ser criativo, porque se tem uma coisa que ninguém sabia era como dar aula online, ou pelo menos não como dar aula online nesse contexto que a gente está tendo. Então, a única forma da gente dar aula online, para mim, é sendo criativo, porque a gente não tem esse repertório, a gente precisa construir, precisa encontrar novas formas. O que a gente precisa entender é que tem diferentes formas da gente ser criativa. Então, trabalhar com mudanças de perspectivas, trabalhar com o uso da imaginação, trabalhar com. A gente tem que poder parar e pensar o que que para mim é essencial. Eu sempre digo que uma pergunta que a gente tem que fazer antes de qualquer coisa é o que que é essencial para mim? Que tipo de experiência que eu quero proporcionar para o meu estudante? Essa é a primeira pergunta que eu tenho que fazer. E depois que eu faço essa pergunta e eu sei, bom, isto é o essencial. Né? Aí eu me pergunto, quais são todas as formas possíveis para eu fazer isso? E acho que agora o que tem de bacana é que nós estamos num contexto em que tudo é diferente, então a gente pode se permitir ousar mais, a gente pode se permitir tentar de formas diferentes. Faz parte, os próprios alunos sabem que os professores não têm domínio de tantas coisas como numa sala de aula, muitas vezes eles tinham. Então, eu acho que tem muita coisa que a gente pode trabalhar da criatividade, inclusive os professores sendo abertos com os próprios estudantes e dizendo: nós estamos aprendendo um outro jeito de dar aula, né? Vamos descobrir juntos o que funciona, né? O que que vocês acham que pode funcionar melhor. Então, eu acho que a gente tem muito espaço para cocriação, para experimentação,
para reflexão, para análise em relação aos erros. Eu particularmente acho que agora, mais do que nunca, é o momento da escola ser criativa. Muito bem, tem mais, tem mais. Eu estou até favoritando algumas perguntas aqui agora, porque são 410 comentários nessa live até agora, Lu. É comentário que não acaba mais. Deixa eu ver uma coisa aqui. O comentário que eu li agora foi. Deixa eu ver aqui, ó. Canal Bora Pai Oficial. Vamos pegar o. Ah, na minha percepção, hoje temos escolas que têm medo de inovar porque ainda existem pais que cobram métodos tradicionais. E é verdade. Qual conselho você daria para essas escolas ou para os gestores, né, dessas escolas? Eu acho que todos nós precisamos, né? A gente precisa de alguma forma ser educado em relação a essa questão da criatividade, né? Acho que a gente está passando por um momento hoje que já há alguns anos, né? Já tem vários relatórios mostrando a importância crescente da criatividade e tudo mais. Mas eu acho que a pandemia, ela escancarou essa realidade. Então eu acho que hoje a gente chegar enquanto escola para as famílias e mostrar, gente, olha só, vamos tentar parar e vamos pensar, né? Cada vez mais nós vamos nos deparar com situações que a gente não tem soluções, né? Que a gente não tem soluções prontas e dadas. A gente precisa mostrar esses dados, por exemplo, por que que a ONU criou o Dia Mundial da Criatividade que está sendo celebrado hoje, né? Existe um dia para isso, por quê? Porque a própria ONU se deu conta que os principais problemas que a gente tem para enfrentar hoje no mundo não tem uma resposta pronta que a gente possa utilizar e que a criatividade é que vai permitir que a gente possa dar conta disso, né? O ano que vem a prova do PISA vai incluir uma avaliação de pensamento criativo, por quê? Porque já se sabe que só as habilidades, né, comuns que a gente tinha antes na escola que se trabalhava já não são mais suficientes. Então, eu acho que as escolas também precisam fazer esse trabalho de mostrar essa nova realidade para as famílias, né? E realmente a gente poder entender, bom, o que que significa isso? E uma outra coisa que eu acho, Gustavo, é assim, ó, às vezes falta clareza do que é criatividade, tá? Muitas vezes as pessoas têm uma visão muito simplista de criatividade, tipo, ah, criatividade é uma coisa assim, que, ah, é um anel, tipo, como se fosse uma sobremesa, uma coisa assim para deixar mais legal a aula, mas não como um componente essencial. Se a gente for pensar, a criatividade está relacionada com níveis mais elevados de pensamento, tá? Quando a gente pensa de forma criativa, a gente exige, né, níveis muito mais elevados de pensamento. Qual é o pai que não quer que seu filho aprenda num nível mais elevado? Só que a gente tem que mostrar isso para os pais. A criatividade, ela está relacionada com altos níveis de bem-estar emocional e saúde mental. Quem, como pai, não quer isso para os seus filhos? Todo mundo quer, mas a gente precisa mostrar. Então, nós também precisamos nos educar e entender esses benefícios da criatividade para poder passar isso para as famílias. Não é pergunta, é reconhecimento. Há 30 anos, sogrinha e o sogrão, cheios de orgulho. Da Luciane, primeira e única. Sempre crescendo, abrindo caminhos, pensando nos outros, super querida, vencedora. Álvaro Valls, não brinque em serviço. Tio Alvarov, tio Bucaner, ele vai lembrar disso. Tio Bucaner, a gente chamava ele de tio Bucaner por motivos que ficaram lá. Na década de 80 e na década de 90. Um beijo, tio. Pô, que legal isso, cara. Que coisa legal. Isso aí, isso me faz acreditar na humanidade de novo, né? Nesses momentos sombrios. Tenho uma grande dúvida: o que faz com a tabuada? KKKKK. Muito boa essa live. A escola faz parte da casa. Belíssimo trabalho. Com a pandemia, a casa virou novamente escola. Que bom. Não é uma pergunta, Lu, mas eu achei legal destacar esse comentário por causa desse paralelo, né, que a gente está vivendo aí já há mais de um ano. A casa virou novamente escola e a escola, de certa forma, pelo menos as boas escolas, né, as pessoas tiveram a sorte, muitas vezes o privilégio de frequentar boas escolas, sabem que a escola passa, de fato, a fazer parte de casa. A gente leva muito do que a gente aprende na escola para casa. É mais ou menos por aí? E eu acho que essa questão, né, da casa e da escola, olha eu de novo, a casa e escola, escola e casa, mais ainda, eu volto para a pergunta que a Fernanda tinha feito, né, no início, em relação a esse livro servir também para pais, né? Se a gente for parar e pensar, mais ainda a gente precisa, porque hoje os pais também estão nesse lugar, né, de uma forma mais clara, acompanhando mais, né, os processos de aprendizagem dos seus filhos. Então, eu acredito que sim, a gente precisa, né, poder também estar tá se preparando para o desenvolvimento aí dessas novas funções que todos nós estamos tendo, né, com essa situação da pandemia.
Muito bem, Liana Dias de Souza, Luvals, querida, parabéns por esse trabalho lindo e essa live emocionante. Sou tua fã, muito sucesso. Quero alguns exemplares para presentear. Um abraço carinhoso com o desejo de muito sucesso. Compre em lote, faça isso mesmo, né? Eu sei que é muito comum nos Estados Unidos, mais que aqui, né, Lu? A gente visitar as páginas as landing pages que as pessoas preparam relacionadas a lançamento de livro, e a gente vê que tem a oferta de packs, né? De pacotes de livros, tipo, compre 3, compre 5, compre 10, né? Vai comprar 10 para distribuir no escritório, no trabalho, na escola ou alguma coisa do gênero. Fica a sugestão, se é que vocês já não fizeram isso, né? Pode ser uma Ah, boa. quem sabe pensamos essa ideia. Pode ser uma boa, por que não, né? Muito bem. Fernanda dos Santos de Oliveira, Luzinha, me fez chorar aqui, lindo. Parabéns por tanto afeto e tanta demonstração. Lembro do piano da tua casa e esse ambiente de seriedade. Quem frequentou a casa da Avenida Palmeira nunca esquece daquele piano, né? Nunca Ainda esquece. existe. Que loucura, gente! Mas que maravilha, Ainda que tá lá. coisa. E olha, dizer que a Fernanda chorou é redundância, né, senhores? Aqui entre nós. Que beleza! Sabe que eu não resisto, né, Lu? Eu tô me segurando. Eu tô indo bem. Eu tô indo bem. Tá Olha só, começando a te soltar canal já. Bora Pai Oficial já disse. Gratidão, Lu, pela resposta. Gratidão por esse presente que é o seu livro. Parabéns e parabéns também pela excelente condução, Gustavo. Tá bom pra ti? Hã? 200 lives depois? Acho que aprendi. São muitas as perguntas, Lu. Nós estamos com 1h28 no ar, contagem regressiva e tudo mais, 1h20, 1h20 alguma coisa, tá? Eu sabia que ia estourar em relação àquela minha estimativa furada, porque sempre estoura quando a gente está conversando. Tudo normal, mas eu quero já encaminhar, tipo, talvez duas perguntas, no máximo três, e a gente já deixa pré-agendado, Lu. Pré-agendada ou pré-costurada uma intenção de fazer outra live. E aí sim, só para perguntas e respostas. Podemos combinar. Acho Também, se legal. alguém quiser fazer algum contato comigo, alguma coisa, fiquem mais do que à vontade, né? Podem Pode encontrar, me procurar pelo. inclusive, aqui no arroba, né? Criatividade Isso, Contagiante, lá pode fazer no por Instagram. ali. Ou quem não está no Instagram, quiser mandar, é criatividadecontagiante@gmail.com é o meu e-mail. Então, também qualquer coisa, se precisar, só mandar por lá. Show. Se você seguir a Lu, Criatividade Contagiante, no Instagram, já aproveita e segue o velho aqui, arroba professor Gustavo Reis, tá certo? Tamo junto, tamo junto. Isso aí. Quase 8 mil, devagarinho, né? Graveto também é lenha e vários ditados de tiozão, né? Porque agora eu não sou mais o Gustavinho, eu sou apenas mais um tiozão, né? Da turma. Muito bem. São várias as. Eu tive essa ideia, Lu, porque são muitas as perguntas realmente Podemos fazer um bacanas. dia só de. É realmente muito bacana e eu fico curioso para saber a resposta e também não quero te apressar e não quero apressar as pessoas, mas está todo mundo com a gente de ponta a ponta aqui. Deixa eu ver o que mais. Aqui, por exemplo, como romper com o preconceito? Adorei essa pergunta. Como romper com o preconceito de que para a escola ser criativa é necessário investir muito dinheiro? Essa pergunta da Gabi? Da Gabi. Gabriel? Não tô conseguindo Gabriela enxergar o Abrão. nome ali. Desculpa, próxima vez eu Isso. digo. Essa, para mim, sempre foi uma das questões muito importantes e foi uma coisa que eu pensei muito quando eu escrevi esse livro. Quem já leu o livro ou vai ler, vai ver que, basicamente, nenhuma das atividades que eu sugiro envolve custos elevados. Ou, no máximo, são sugestões de livros que, se tu não tiver esse livro, tu pode, né, procurar outros livros. Eu acredito que a gente precisa realmente mostrar que criatividade é uma forma de pensar. Criatividade não está na tecnologia, não adianta a gente muitas vezes, vamos criar um makerspace, compra mil e um equipamentos, impressora isso e aquilo. A gente pode ter isso, mas a gente não precisa disso para ser criativo. A gente precisa criar ambientes que possam promover a criatividade e de modo que os nossos estudantes sejam capazes de ser criativos em qualquer contexto. Né, num contexto mais favorável, com mais condições tecnológicas, mas também num contexto onde isso não exista. Né? Então, para mim, criatividade não envolve dinheiro, envolve cabeça, envolve treinamento, envolve estudo. O grande custo, vamos dizer, para uma escola se tornar mais criativa é investir na formação dos seus professores, é investir em palestra, é investir em livros, mas não precisa ter 500 mil laboratórios, não precisa ter 500 mil, né, enfim, kits de robótica ou sei lá o quê. Dá para fazer com isso? Claro que dá.
Eu não estou dizendo que isso não possa ajudar, mas isso não é condição necessária para a gente ser criativo. Eu vou me E atre... tanto que a sua... Desculpa, só deixa eu dizer Não, uma fica à última coisa, vontade. Gustavo. Tanto que uma Não. das coisas que eu quis é que esse livro pudesse ser, todas as atividades pudessem ser implementadas tanto numa escola pública quanto numa escola privada. Eu acho que a gente não pode deixar com que o ensino criativo, a educação criativa, seja privilégio de poucas pessoas. A gente precisa levar isso em larga escala para todo o nosso país. Eu ia me atrever a comentar, Lu, claro, tenho, com a consciência de que sou o coadjuvante, sou o mediador dessa live, mas quero aproveitar para conectar duas ideias com relação a essa tua. A primeira delas, existe uma efervescência muito grande em relação à proposta de uma nova educação alinhada com as competências socioemocionais, alinhada com o lifelong learning, alinhada com o aprender, né? O aprender e o reaprender ao longo de uma vida inteira, e que tem a sua centralidade no relacionamento entre professores e alunos. Não mais no professor, como foi tradicionalmente, e não mais no aluno, quando deu aquela virada de fio que todo mundo disse: ah, agora o aluno é protagonista e ele escolhe o que vai aprender, quando vai aprender, só vai aprender se ele quiser e tudo mais. Então, no final das contas, as pessoas talvez estejam se dando conta, e esse teu comentário joga um pouco de luz em cima disso, de que a gente pode sim ser inovador, ser criativo, especialmente se a gente se concentrar na conexão entre professores e alunos, em uma conexão genuinamente afetiva, emocional, intensa, de parceria, e que desperte nessas pessoas, tanto professores quanto alunos, respostas emocionais positivas desejáveis, tais como a determinação, o foco, a atenção, a iniciativa, o entusiasmo, tudo isso que a gente adora ver nas escolas, né? E que a gente muitas vezes vê, claro, felizmente, nas escolas em que professores, gestores conseguem fazer um bom trabalho. E por que que eu fiz essa referência? Porque uma das coisas que mais me chamou a atenção enquanto eu estudava para o mestrado em design foi quando eu esbarrei no conceito de transparência do dispositivo. E eu me dei conta do quanto isso é verdade. As pessoas investem um caminhão de dinheiro para comprar os dispositivos móveis mais caros, de última geração, de vanguarda, e colocam um em cima de cada classe. No primeiro dia, os alunos olham e dizem assim: pô, que legal. No segundo dia, isso aqui a gente ganhou ontem. No terceiro dia, o dispositivo se tornou invisível. E o que importa não é mais qual é o dispositivo que você tem, o que importa é o que você consegue fazer com ele. E se esse dispositivo for usado para fortalecer essas conexões, eu tenho certeza de que a gente vai voar. Independente, de novo eu digo, de ser o iPad de última geração ou de ser uma calculadora quatro operações, cara. Pode ser, a gente pode fazer maravilhas com a calculadora quatro Pode. operações. Enfim, ponto E final, o nova linha. momento atual tem mostrado muito disso, né, Gustavo? Se fosse só a questão da tecnologia, a gente estaria bem, né? E todas as escolas que investiram horrores na construção desses espaços, muitas delas estão com dificuldade também de poder ter uma proposta mais criativa num outro ambiente. Então, de novo, se a gente tem um entendimento, né, de que a educação tem que ser criativa, aonde ela se desce, vai ser na sala de aula, no makerspace, na praça ou online, ela vai ser criativa, né? Create ideas, not products. Tarcísio Carneiro deitando no Grande, inglês. no inglês, Quem te mete, seu diria? Tarcísio, olha Quem diria? Ele que era o melhor só, uhul! aluno do professor Alejandro no tempo da Anchieta, dedicado estudante de espanhol, agora está deitando no inglês online ao vivo na live do Gustavinho. Tarcisão, um grande beijo para ti e para todo mundo aí. Márcia Goidaniche. Lu, muito linda homenagem a teu pai, belíssima proposta do teu livro. Obrigada por compartilhar esse entusiasmo que certamente florescerá em frutos criativos. Muito legal. Minha colega de faculdade, Marcinho. A Jabuticabeira está aqui comigo na live. A Silvana pergunta: essa live vai ficar no canal ou no YouTube? Silvana, a resposta é sim. Por quê? Porque a live vai ficar no meu canal no YouTube, entendeu? A resposta é sim, fica no canal e fica no YouTube, porque afinal de contas o canal está no YouTube, tá? Mesmo link, estude.link/livro-lu, tá? Esse link é o link do livro da Lu, tá? Se ela lançar outro livro, e assim esperamos, eu vou criar estude.link/livro-lu-2, certo? E assim Ok. sucessivamente, né? Iremos enumerando usando os números naturais
os inteiros positivos numa progressão aritmética de razão 1. Muito bem. Lu, nossa interlocução permitiu desmistificar o conceito de criatividade, agregou compreensão e fez entender que todos têm capacidade de criatividade ou criativa. A tua função social está sendo super essencial. Bom, e é o que tem que ser. Eu acho que a criatividade realmente ela tem muito mais força quando a gente tem esse impacto social. Né? E para mim, não foi à toa que eu escolhi esse nome, criatividade contagiante, porque eu acho que é isso que a gente tem que fazer, a gente precisa espalhar essas ideias. A gente vai construir esse mundo melhor espalhando essas boas ideias também. Agora eu vou te derrubar. Tia Lucy, primeiro quero dar os parabéns, segundo aqui uma mensagem da avó Elza que pediu para eu comentar por ela. Querida filha, estou muito emocionada e feliz, vou ler a dedicatória para o seu pai. Ah, derrubei, eu sabia! Não reparem vocês, eu não sou insensível. Eu só entrei no modo zoeira agora, tá? Então por isso que essa live já está perto de terminar, porque senão eu vou desandar completamente a maionese. Enfim, tá? Você que está aqui assistindo agora, não esqueça de deixar o seu like, deixa o seu joinha, tá? Aproveita para se inscrever no canal e ativar as notificações, porque vira e mexe, tem lives muito legais acontecendo por aqui também. E agora eu estou falando um monte para a Lu poder se recuperar. Eu só? Estamos jogando junto. Lu, que linda homenagem ao teu pai, diz Gabriela Rangel. Emocionante! Parabéns e muito sucesso, estamos juntos sempre. Muito orgulho dessa dupla que eu amo. Oin. Que legal, né, cara? Como é bom, é um encontro maravilhoso, né? Felipe Fernandes, excelente live. Felipe foi meu afilhado no João Paulo, na única turma de que eu fui para Ninfo. Então as conexões são muitas agora. Legal. Muito legal mesmo, fantástica live, diz o Jefferson Beuren. E a Silvana, vamos lá, última pergunta. O uso da tecnologia é um aliado ou um desafio maior para a criatividade? Depende do que a gente vai fazer com a tecnologia. Eu não acredito que seja a tecnologia em si que vai, de novo, minar ou promover a criatividade. Vai ser as escolhas que a gente vai ter com essa tecnologia. Se a gente usar a tecnologia simplesmente para reproduzir coisas, né, simplesmente para a gente construir tecnologia, a gente vai estar perdendo uma grande oportunidade. Agora, se a gente utilizar a tecnologia para criação, e existem muitas formas de a gente poder fazer isso, aí ela pode ser um aliado. Né? Quem tem interesse até em poder estudar mais sobre como a tecnologia pode ser um grande aliado para a criatividade, uma sugestão é o livro Jardim de Infância para Toda a Vida, do Mitch Resnick, que é um cara que se dedica muito, né, à construção de ferramentas tecnológicas que promovam o pensamento criativo. Então, eu acho que a questão não é a tecnologia em si, é o que a gente vai fazer com ela, a forma como a gente vai utilizá-la. Muito bem, são muitos os comentários vão ficar todos disponíveis, tá, Lu, no canal, assim que a live terminar, os comentários ficam disponíveis, eu tenho a lista completa aqui também, posso copiar, colar para você, tá? Eu quero. Mas a forma legal mesmo é ver os comentários, assistir a live e ver quando as pessoas comentaram cada coisa, né? Mas nessa linha, enfim, quero agradecer demais a todas as pessoas que comentaram, as pessoas que participaram, as pessoas que se inscreveram no canal, nós tivemos um pico, tivemos quase 500 reproduções do vídeo até agora da live, tá? Pico de 118 pessoas simultâneas, tá? Nesse momento ainda são 83 em uma live com mais de uma hora e meia de duração, quer dizer, tem muita gente que está do início ao fim com a gente. Tempo médio já está em mais de 20 minutos, o que é um latifúndio em tempos de stories de 15 segundos, como você sabe melhor que eu, né, Lu? E eu quero colocar um último comentário aqui na tela, porque ele, de certa forma, manifesta como todos nós estamos nos sentindo nesse grupo de amigos que se encontram nessa live. Lu, será que tem um jeito de você aparecer logo aqui em Porto Alegre para brindarmos tudo isso? Diz a Verônica Torres. Eu também acho. Pois vamos ver, né? Eu preciso aglomerar, né? Eu não posso ir para Porto Alegre para ficar escondida. Vamos ver. Assim que der, eu vou. E farei questão de dar um abraço em cada pessoa aí e aí escrever uma nova dedicatória. No livro, daí, presencialmente, assinar tudo. Ficar com dor, tendinite de novo. Nós vamos nos vestir de saco de lixo. Nós vamos nos vestir de saco de lixo quando isso acontecer, Lu. Pode ficar tranquila. Tiraremos fotos épicas, inclusive, todos vestidos de saco de lixo, para a gente poder se abraçar. Porque ninguém aguenta mais isso. Ninguém aguenta mais. Se você está se sentindo bem, você está fazendo isso errado. Essa é a minha frase preferida ultimamente.
Verônica voltou para dizer live emocionante, conta a gente como deve ser. Obrigada, Gustavo, editora Voo e, claro, Luciane Valls. Quero registrar, inclusive, que passarinho me contou, na verdade foi no WhatsApp, mas para parecer importante eu estou dizendo que é aqui no ponto eletrônico, entendeu? Passarinho me contou que também é importante registrar o arroba editora Voo. É ou não é? Arroba editora Voo, para que você siga lá no Instagram a editora também. Então você vai seguir o arroba criatividade contagiante, você vai seguir... Opa, deixa eu voltar aqui... Deixa eu tirar o comentário e colocar na tela. Você vai seguir o arroba professor Gustavo Reis e você também vai seguir o arroba editora Voo. Mas, ó, Cláudia, para eu não ser corneteado, o arroba editora Voo estava embaixo do seu nome e eu posso provar, lembra? A Cláudia estava ali no canto e olha só o que apareceu ali, ó. Ah, arroba editora Voo. Menino precavido esse, Lu. Muito obrigado. Olha... A parte que não estava no roteiro me emocionou, foi, aliás, mais um dos momentos em que eu me senti emocionado, mas eu quero te dizer, reforçar o que eu escrevi, falei nos stories, postei no Instagram e nas redes sociais. É um prazer, uma honra, é um privilégio estar participando desse momento. Eu adoraria que estivéssemos assim na Feira do Livro de Porto Alegre, sabe, esse sou eu, né? Eu gosto desse contato, eu gosto do toque, eu gosto de estar perto das pessoas, mas ao mesmo tempo muito do que eu... estudei ao longo dos últimos anos, especialmente me afastando um pouco do Gustavinho Cartesiano, da matemática e da ciência da computação, e me aproximando da psicologia. Ora, vejam só, que ironia do destino. Quem diria? Né? Descobrindo e enxergando a luz no design, na psicologia, eu passei a acreditar ainda mais que não é necessário estar perto para que a gente se sinta próximo. E eu acho que essa live deixou isso... bem claro. Então, quero te agradecer mais uma vez pela oportunidade, pelo privilégio, e dizer que o espaço está sempre aberto. Quero bater um papo, estou a fim de responder umas perguntas sobre criatividade. Me avisa, eu boto a live de pé e a gente está no ar. Obrigado de novo. Então tá, obrigado mais uma vez para todas as pessoas que participaram. Uma alegria muito, muito, muito grande, né, ter vocês aqui comigo nesse momento tão especial. E vamos juntos, então, contagiar a criatividade. E olha o que nós vamos fazer, ó. Olha o que eu peguei, olha o que eu achei aqui. Isso aqui que é isso? Que olha que lindo, meu símbolozinho, ó. Hã? Ó, hã? Vamos, ó. Hora do print, gurizada. Olha aí. Uhul. Vai dar um baita print, cara. Vai dar um print maravilhoso isso aí. Agora tem o seguinte, ó. Agora tem o segundo momento do print. Esse momento do print você não sabia que ia acontecer. O Rafa voltou. O Rafa, que abalou as estruturas, acabou de voltar dizendo: tia Lucy, vovó pediu para mostrar o tio Álvaro, Rafael e Alice. E agora? Agora eles têm que vir aqui, então. Agora eles têm que vir. Estão vendo. A tela cheia já está pronta aqui. A tela cheia já está pronta e eu vou até deixar esse comentário, tá? Para fazer esse registro. Cadê o Álvaro? Álvaro, vi! Venha! Que beleza! Tem que vir aí, ó. Hein? Estão vindo ou não estão? Não sei, eu tô fechada aqui. Tá fechada. Galera! Ah, isso, tem que dar uns gritos. Chama no interfone. Álvaro! Que beleza. Rafa, Alice, Bi, venham aqui. Ah, estão sendo convocados, cara. Não vou encerrar essa live sem esse momento. Que é isso? Tá maluco? Ah, as pessoas estão chegando. Oi, que beleza! Começamos! Que maravilha! Olha o tamanho que tá essa pessoa! Cora, por quê? Para, o tempo tem que parar. A Marina tem que demorar para ficar desse tamanho. Como assim, senhoras e senhores? Alvarov, meu herói! Que beleza! Olha aí, momento do print. Show de bola! Que beleza, senhoras e senhores. É incrível. Essa mulher é um fenômeno, né? Escreve um livro desses, muda a vida de tanta gente e ainda por cima constrói a família padrão, cara. Pelo amor de Deus. Até um casal de filhos eles conseguiram ter. Até isso. A probabilidade era de um quarto. Pera aí um pouquinho, que eu vou até melhorar essa foto aqui. Aí, Álvaro, é nóis. Hã? Hã? Que momento! Show de bola! Maravilha, gente, muito obrigado mais uma vez.
Outro momento mágico, que lindeza de momento, as pessoas estão comentando aqui mesmo, que lindeza de momento. Cláudia Marquesan, emocionante, contagiante a tua fala. A Raquel, excelente condução, muito obrigado, Raquel, pela gentileza. O Jefferson também, parabéns pelo lançamento do teu livro Lu. Muito feliz por ter te contagiado com nossos jogos lá da Enigma, por vezes citados por ti. Gustavinho sempre animando de forma séria e inteligente. Sucesso. E quem mais aqui? Show, família linda, Márcia Coutinho. Bom, agora é curtir o momento, né, Lu? Porque a missão está cumprida. Então, mais uma vez, muito obrigado pela oportunidade, pelo privilégio de dividir esse momento contigo. E estou louco para devorar, literalmente, o meu livro, Criatividade Contagiante. Se você ainda não decidiu pela compra, faça isso agora mesmo. Não esqueça, editoravoo.com.br. É só até hoje que tem desconto, né, Gustavo? Agora mesmo o seu exemplar. Só até a meia-noite, nas Casas Bahia, nas Americanas e no submarino.com. Não, é só no site da Editora Voo, certo? Não deixe esse fanfarrão iludir você. Editoravoo.com.br, você vai encontrar o link imediatamente na homepage. Lu, grande beijo para todos vocês, certo? E vamos marcar, bora marcar. Obrigadão. Aliás, spoilerzinho, bora marcar essa live e bora marcar aquele curso que a gente vai dar juntos. Lembra? Pois é? Combinado. Vocês viram esse joinha, né? Eu não tô ficando louco. Tá bom, então. Beijo pra ti, Lu. Te cuida. Até mais. Tchau, tchau. Até a próxima. Essa foi Luciane Bonamigo. Vamos! Emprestando seu brilho para mais uma live. Deixa que vos fala, professor Gustavo Reis, se você gostou, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, porque vira e mexe eu faço lives bem legais por aqui, ou pelo menos assim eu me esforço para fazer. Se você quiser me dar a honra do seu prestígio de maneira redobrada, instagram.com/professorGustavoReis ou simplesmente @professorGustavoReis vai ser um enorme prazer eu me conectar com você que está assistindo e me emprestando a sua atenção. Aliás, a coisa mais importante do mundo de hoje é a atenção, porque a atenção é a sementinha da confiança. É sempre muito importante a gente agradecer quando conta com a atenção duradoura das pessoas, assim como está acontecendo agora. Tá bom, gente? Mais uma vez, muito obrigado pela parceria, pela companhia, pelo prestígio nesse feriado atravessado de quarta-feira aqui no Brasil, 21 de abril. Foi um tremendo prazer ter estado na companhia de vocês. Mais uma vez, muito obrigado pela parceria, pela companhia e pelo prestígio. Fiquem ligados, porque logo em seguida tem mais. Mas por hoje era isso. Um abraço. Tchau.